Eu não sei, cara. Sou aqui todo dia. Tipo, dia não. Eu sou baixa. Sou baixa. Eu não acho pra chegar. Eu não sei das coisas todas. Mas sempre acontece, né? Eu já tô aqui. Né? A única coisa que faz nada foi. Eu não sei diferente. Na escola, a melhor coisa. Tudo bom. Tô fazendo um trabalho.